tarde caía e dois discípulos caminhavam. De olhar tristonho falavam a respeito de Jesus. E naquele mesmo caminho o mestre estava. E foi conversando com eles rumo a Emaús. Pensaram que fosse um estranho e começaram a explicar. Crucificaram nosso mestre pra nos derrotar. Enquanto eles iam falando, em casa puderam chegar. E sem reconhecerem o mestre, o convidaram pro jantar. Mas quando sentaram à mesa pra agradecer a refeição, reconheceram que era Jesus pelo partir do pão. Eu conheço essa voz, eu conheço esse jeito de partir o pão. Esse é o nosso mestre, a toda salvação. Fique aqui conosco e não vá embora. Um falava com o outro com muita emoção. Eu estava sentindo no meu coração algo diferente. Sentindo aqui é a presença dele que eu posso sentir, a mesma alegria que os discípulos sentiam. Estou sentindo agora, estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Pensaram que fosse um estranho e começaram a explicar. Crucificaram nosso mestre pra nos derrotar. Enquanto eles iam falando, em casa puderam chegar. E sem reconhecerem o mestre, o convidaram pro jantar. Mas quando sentaram à mesa pra agradecer a refeição, reconheceram que era Jesus pelo partir do pão. Eu conheço essa voz, eu conheço esse jeito de partir o pão. Esse é o nosso mestre, a dor da salvação. Fique aqui conosco e não vá embora. Um falava com o outro com muita emoção. Eu estava sentindo no meu coração algo diferente. Era ele presente com a sua glória. Algo diferente estou sentindo aqui. É a presença dele que eu posso sentir. A mesma alegria que os discípulos sentiam. Estou sentindo agora. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui. Estou sentindo agora a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Estou sentindo agora ele aqui conosco com a sua glória. Com a sua glória.